sports. It's in the game. Esse é o tal do futebol. Que dia! Final da UEFA Champions League ao vivo para você ligado na EA Sports. Eu, Guga Villani, tenho a honra, o prazer de apresentar o grande amigo, ótimo comentarista Caio Ribeiro. Juntos vamos tabelar para não deixar escapar nada do nosso microfone, nada da nossa lente. Sobre emoção num dia tão importante quanto hoje. É Paris Saint-Germain e Chelsea. Hoje é jogo para todo mundo ficar ligado na frente da TV. A final da UEFA Champions League é um evento aguardado com muita ansiedade por todo mundo que ama o futebol. Chelsea em campo, em mais uma decisão de UEFA Champions League. A primeira vez foi em 2012 e deu título. E eles emendaram ainda, Caio, um título da Europa League no ano seguinte. Lembra? Lembro, mas entre uma coisa e outra, eles perderam a UEFA Super Cup para o Atlético de Madrid. E o Mundial para o Corinthians no Japão, Villani. Foram alguns anos de altos e baixos para o Chelsea. Paris Saint-Germain, confirmado, escalado. Donnarumma no gol. Sérgio Ramos vai começar com Marquinhos no miolo da defesa. Lionel Messi aparece com o Neymar jogando aberto. E ainda tem Mbappé no comando do ataque. O Chelsea escalado para você. Thiago Silva é titular com Rüdiger no meio da defesa. Kanté será titular com Jorginho pelo meio. E ainda tem Lukaku comandando o ataque. Bora falar de um 7-1? Não é aquele não. É o do PSG na UEFA Champions League, Caio. Eu lembro desse jogo, Villani. Fase de grupos contra o Celtic em 2017, com um trio de ataque inspiradíssimo. Dois do Neymar, dois do Cavani e um do Mbappé. O Verratti e o Dani Alves completaram a goleada. Boa bola enfiada! Vem bem, toma a bola. Vinaldo. Kylian Mbappé. Ai, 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 ai. Subiu a bandeira. Ô, Caioba. Que azar, Villani. Tava muito pouco à frente. E aí, Caioba, como é que o Neymar pode resolver hoje? Com a arrancada, né? Com o drible, é a grande marca do Neymar. Repara a mudança de direção que ele tem em velocidade. Isso é dificílimo, Villani. Enfiada perigosa, quero ver! Só fazer, pra passar à frente! Levava perigo, mas é só tiro de meta, apanhou da bola! Jorginho, Romelu Lukaku, desarmado no lance, Neymar carrega, puxa o ataque, pode fazer para desempatar, que chance ele perdeu, era para passar na frente, Caio. Tinha que fazer, faltou concentração.
Mbappé. Gueye. Messi recebe. Messi, é agora! O gol tá aberto, bateu! E é gol! Do Mbappé! Placar aberto! Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E a finalização da jogada foi quase uma covardia. Dava até para escolher entre passar a bola ou bater direto. Recomeça a partida e vai dando o PSG até aqui. Mount. O Chelsea vem pro ataque. O ataque era, parecia bom. Eles perdem a bola. Boa interceptação do Kanté. Vai bem. Mount. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Marco Verratti. Messi. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço. Trabalha com paciência de pé em pé. Milagre! O que é isso? Ele se estica todos, envergadura para salvar o time. Atenção, escanteio na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Vai descendo para o ataque. Kanté. Mandou para o gol. Donnarumma, ligado na bola. Verratti erra, erra o passe. Pode cruzar, tem espaço. O cruzamento ficou fácil para o goleiro, sem perigo. Jorginho, Wijnaldum. Achraf Hakimi. Marco Verratti. O PSG vai puxando o ataque. Tá na cara do gol. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Roupa no último instante, fica com a bola dominada. Que espetáculo. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Wijnaldum. Corta o passe, chega bem, recupera a bola. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Bola cruzada, tem gente. Mbappé. Gueye. Que enfiada de bola no ataque. Pegou, olha o rebote. Afasta, tira dali. Providencial. Bola perdida. Mbappé, vai bem, desarma na defesa. Sobe a placa dos acréscimos, mais um minuto, tá na tela. Romelu Lukaku. Dali, dá até pra cruzar. O árbitro apita, pede a bola, 1 a 0, placar tá magro até aqui, intervalo de jogo. Um placar incontestável até aqui, olha só, mais posse, mais finalização, mereceram a vantagem, Caio. Foram muito superiores, Vilani, vamos ver se mantém o ritmo no segundo tempo.
Segundo tempo da final. E agora, o UEFA Champions League para você. Rüdiger. Ben Chilwell. Jorginho. Marcação forte. Isolou a bola para o meio campo. Entrega de graça. Mbappé. Neymar. Chegou para fazer. Manda o perigo para longe. Bateu o escanteio curto. Messi da ponta pelo. Para colocar uma das mãos na taça, são dois gols de margem. Tá aí o replay. Boa cobrança de escanteio para a área. E o Messi mostrou mais uma vez que é craque, Villani. Arriscou uma bola direto pro gol e correu pro abraço. Bela finalização. E Esportes informa, 2-0 no placar. Tira a bola, desarma. Verratti toca, mas toca mal. O Chelsea vai para cima. Bola para o Pulisic. Kanté. Lukaku. Porta fechada, bloqueia. Gueye. A gente está vendo o domínio do PSG na posse de bola. E ter a bola significa tirar qualquer chance de reação do adversário. O placar é confortável e não deve mudar. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. Bernat. Pode vir, bola na área. Que engrossada. Longe do gol. Mete o pé na forma. Arriscou da intermediária e acabou fazendo feio. Finalização completamente precipitada. Tem alteração na etapa final. Estão atrás, querem a reação. Vamos ver. Atenção, vem alteração. O técnico resolve mexer no time. Nunca vi goleiro garçom.
Que ponte sensacional de cinema! Linda defesa! Bateu curtinho, ali mesmo no canto. Mandou pro gol! É outro escanteio. Bateu por cima na área. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Falta marcada, não deu certo a vantagem. A partir de agora, Sérgio Ramos joga pendurado, amarelo para ele. Havertz, Hudson Bodoy, Ben Chilwell, Marquinhos, boa antecipação. Draxler. Lionel Messi. Messi, Mbappé recebe, Mbappé para fazer, bom corte, eles vinham com perigo, vão encaixando contra-ataque, segue no contra-ataque, no limite, mantém em jogo, pode levar perigo, cruza para a área, ninguém para receber. O técnico viu que era hora de mudar a proposta de jogo, decidiu que é hora de apostar na bola aérea. Vilani, eles vão começar a mandar a bola direto para a área. A ordem agora é tentar mais chances de gol através do lançamento direto. Neymar. Mbappé. Neymar. Neymar corta da ponta pelo meio. Do Paris Saint-Germain. A marcação ali cercando, ele não se intimida. Bola pro fundo do gol, Caio. Viu um espacinho ali entre a zaga e mandou pro gol. Foi muito feliz no lance. Não há mais tempo para reação. Sai mais um gol para decretar a vitória tranquila. Ziyech. Havertz. Ziyech. Sai o cruzamento, vem pra área. Tava atento, afastou bem o cruzamento. Finalzinho de jogo, faltam 5 minutos, tá tudo liquidado. Bernat. Mais uma vez, troca de passes, o time segue nessa batida com precisão, Caio. Isso é fruto de muito treino, Vilani. Mérito dos jogadores e do treinador também. Tá em posição para cruzar. Alivia a defesa como dá. Hudson Bodoy. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Lei da vantagem aplicada, ele volta à origem do lance e sobe o amarelo para ele.
Tá muito bem no jogo a arbitragem, Vilani. Tá deixando o jogo correr, mas sem perder o controle da partida. Draxler. Neymar. Mbappé. Lionel Messi. Vai avançando bem. Bola enfiada, saiu longa demais. Defesa tranquila do goleirão. Apita o árbitro. A Europa é do PSG. Campeão da UEFA Champions League. Ô, Caio, que espetáculo. E é só ver a festa dos jogadores no gramado para ter ideia da importância dessa taça para o PSG, Vilani. Um feito gigantesco que vai ficar na história desse time para sempre. É um grande elenco que conquista Paris Saint-Germain. É campeão! É um momento já de alívio, mas também de muita ansiedade. Jogadores se encaminham até o pódio para erguer a taça. O PSG é campeão da UEFA Champions League. A torcida queria demais esse troféu, Vilani. Apoiou o time, jogou junto. É um título simplesmente inesquecível na carreira desses jogadores. E lá vai, eles erguem a taça. O Paris Saint-Germain é campeão da UEFA Champions League. Uma festa espetacular, a rapaziada merece. A torcida vai à loucura com a rapaziada, levando a taça para eles. Que imagem, Caio, que imagem. Eles lutaram juntos para conseguir esse título da UEFA Champions League, Vilani. É uma conquista histórica. E a torcida tem uma parcela enorme nesse título. Foto oficial do título da Copa. Olha a bagunça, tem muita vibração. Mas o que importa é que tá todo mundo feliz demais com essa conquista.